padrão. A gente é Masterchef, viu? A gente coloca aqui um pouco de limão. Costumo colocar cebola, alho triturado e um chimichurri. Como sal eu tô contabilizando já, né, o sódio. Aí coloca depois. Semana, ele já tá no peso, como é que tá? Tá 1,7 kg acima ainda, ele acordou hoje. Essa semana a gente treina full body, a gente não treina a parte inferior, porque ele já tem a parte inferior bem evoluída. Então ontem a gente treinou parte anterior, peito, ombros, frontal e lateral e bíceps. Hoje a gente trabalha a parte de trás, costas, posterior de ombro e tríceps. E aí amanhã, quinta, a gente treina full body completo. Sem a parte completo. Full body não. Upper body. Sim. Upper body completo, sem divisão. Sexta ele descansa, sábado o campeonato. Livinho tá 1,7 kg acima, faltando 3 dias ainda pra pesagem normal. Tá com muita água acumulada nas costas. É o que a gente tá vendo, que ele tá mais com água, então acredito que em questão de 2 dias ele já tá no peso. Volume de treino, como que tá o volume em relação ao que ele tava fazendo? Diminui. Diminui? Muito, muito. Porque você vem sim. Porque se ele treinar demais, ele vai esvaziar. Exato. Da onde não precisa esvaziar, né? Depende da característica de cada atleta. Tem atleta que eu gosto de chegar na reta final, você diminui o volume de séries, mas aí eu coloco mais carga pra massacrar ali, dependendo do treino que ele tá acostumado. O Livinho eu já não faço isso. O Livinho eu diminuo as cargas, porque ele sente muitas articulações, então a gente trabalha com outras estratégias. Tem mais repetição. Sim, mais repetição. Mais técnica. Exatamente. Exatamente. Quem gostaria? Quem incomoda uma hora dessas da manhã? Rapaz! Que não acordou ainda foi você, viu? Já acordou, viu? Como você tá? De boa. E aí, Sabine? Cheira brava! Tá mais seco hoje. Aí o bravo, mexe das letras. Só chega, já. Só chega na hora da comida, né? Só na hora da comida. Só na hora da comida. Mas trouxe a minha marmita. Ah. Vou fazer você cozinhar pra mim. Aí, mano. Boa. Caraca. Vou fazer um. Aqui é daquele. A vitamina da Síria. Aqui é daquele estilo. Você come, cozinha e caga no mesmo lugar. É, parado aqui, né? Já viu como é, né? A gente nem cabe aqui no. Como é que tá o plano de hoje? Fazendo aí, né? Tilápia. É só peixe hoje? É só peixe. É? É. Deve ter refeição. Top. Zero carbo? Zero carbo ainda. Caramba. Desde carbo mesmo? Desde sexta, né, mano? Não tá sofrendo? Não. Esse tem um espírito. Esse tem um cheiro. A gente tá no espírito aqui, a missão, pai. A missão dada é missão cumprida. Missão cumprida, irmão. A gente só tem que dar risada. Caraca, o Lupo até diferenciado nisso. Tá dormindo pensando no Livinho, é? Rapaz. É o pior que é todo ano a mesma coisa. Pra mim, eu já tô desgastado. Os dois já tem shape de pro, qualidade de pro. Mas não é que os dois estão sempre na mesma categoria. Mas é isso. A vida é feita disso, eu falo sempre. Pra ser o melhor, tem que bater os melhores. Então é um embate realmente que, seja o Vitor ou o Livinho conquistarem esse pro card, vão estar muito. Já vão estar nas cabeças ali brigando por uma vaga pro Olimpo, acredito muito nisso. Mas. Do que eu tô vendo, não vi o Livinho pessoalmente, mas do que eu tô vendo do Vitor, ele melhorou demais, ele evoluiu demais, o físico dele sinistro. Até posso fazer um anúncio rápido. Tem um Mr. Olímpia que fez a avaliação do Vitor Porto e falou: esse moleque é surreal, já é pró, só quero saber
quando é que eu vou estar aqui com todos nós no Olímpia. Mas esse vídeo em breve vai ser anunciado, vocês vão ver que é um Mr. Olímpia. Mas o condicionamento, quando o cara viu, ficou em choque. Falou, meu Deus, esse moleque ainda é amador? Foi a primeira pergunta que ele me fez. Aí ele começou a falar um pouco do Vitor, deu certos detalhes onde o Vitor realmente podia trazer ainda um visual melhor. E Mr. Olímpia, o cara já sabe as formas de chegar no palco e realmente mostrar o físico. Eu acredito que o Vitor Porto, se viram o Vitor Porto do Rio de Janeiro, preparem para o Mr. Olímpia, porque ele está numa condição sinistra. E a gente vai dar o nosso melhor lá, né? Agora sim, eu tô destinado em pegar o Procard. Agora, se ele viu for na categoria maior aí, ele consegue pegar o Procard. Agora, na 90, é tudo nosso. Não tem vez. Eu gosto e ele muito, sabe disso. Eu gosto muito da confiança do Porto. Eu falo sempre, é confiança, não é arrogância. Você claro. Faz um trabalho, tem fé em família, Deus, né? Trabalha e estamos todos, nós estamos conectados. O Porto na Bahia, eu estava aqui, o Marinho, que é o treinador do Porto, sempre auxiliando, não só a nível físico, mas mentalmente, preparar o Porto para esse embate. E eu vou falar uma coisa para vocês. Eu nunca vi o Porto tão confiante no trabalho que eles fizeram para chegar aqui. E agora estamos só a fazer os últimos detalhes, que realmente vamos trazer o melhor físico do Porto. Pode apostar nisso. Em nome de Jesus. Tamo junto. Você... Já contou mais 5 horas. Tá ligado, né? Tem que fazer uma avaliação. Vou mostrar pra galera como você tá aí. E vai. Bora. Tá na vontade, bora. Não é mais. Vamos, não conta. 10. Vamos. 9. Bora, não solta. 8. Tô com você, porra. Vamos. 7. Lá embaixo. 6. Vamos. 5º lugar. Bora. 4º lugar. Onde você vai parar? 3. Vamos, onde você vai parar? Segundo, onde? Isso, mais uma. Liberal. Isso aí. Com cartão profissional, só depende de você. Você tem que acreditar antes da gente. A gente acredita sonho. Em você. Exatamente. Exatamente. Transforma em realidade. 6, bora. 7, trava lá. 8, isso, pi. 9, bora. 9, vambora. 4, não para. Só mais 4. Bora, não para, por essa porra, cara. Bora, rema. Mais um. Deu? Bom, de verdade, porra, cê é doido. Tô muito emocionado aqui, porra, cê é doido, velho. Tá ligado, irmão? É muito trampo, é muita luta aí na caminhada, porra. A gente não veio de paraquedas, não, porra, cê é doido. Eu só agradecer, velho. Só agradecer. Deus faz maravilha em minha vida, porra, cê é doido. Tá ligado, mano? E Deus vai me honrar, mano. Deus vai me honrar, mano. Deus é... Ele prepara o melhor caminho, mano. E é esse meu mindset. Meu mindset é esse, mano. É acreditar que ele tem o melhor pra mim. E eu posso ter certeza, mano. Você vai ver o que é fé. Você vai ver o que é que ele faz, mano. O brilho de Deus vai aparecer naquele palco, mano. Pode apostar, velho. Irmão, baiano, touro da Bahia mais bravo que eu conheço. Tá maluco? O cara tá zero carbo, cheio, estriado, condicionado, fazendo vácuo. Mano, falar, ele não vai mexer muito, eu vou falar com o Marinho, não pode mexer muito, fazer um carbo tranquilo, porque assim, o que tá aqui é algo de top 10 Olímpia. Eu tô a falar porque eu conheço todo mundo, já competi com todo mundo, já estive lá, já fui top 10, top 9. Então, galera, o que eu tô a falar aqui, na moral, analisem bem o físico do Porto. O Porto é pró e pode levar a nação, a bandeira do Brasil, no palco do Olímpia, com certeza entrando aqui ao top 10. Essa é a minha opinião. Só tô em êxtase, né? Feliz demais por todo o progresso, né? O que me deixa mais feliz assim no esporte é que eu determino pra mim mesmo.
Em cada competição que eu subo melhor. Pode ver minha história toda aí. Eu nunca subo com shape a mesma coisa. Eu nunca subo com shape inferior. Eu dou sangue, eu dou garra. E tá aqui agora, né? Com meu mano Rude Boy, né? Com essa energia que ele tem. Um cara que eu acompanhava antes mesmo de a gente ter uma afinidade como a gente tem hoje. Era um cara que eu admirava, admiro. Mas é um cara que eu acompanhava já no Mr. Olympia. Fãzão, torcendo. E hoje tá aqui com ele é um sonho. Eu falo isso pra ele todo dia. É uma coisa porque ele é... Eu sou fã do cara, né? Ele é um cara que é referência pra mim. Então, assim, poder pegar esse feedback dele, eu sei que eu tô em boas mãos, né? Eu tenho meu treinador Felipe Marinho, meu irmão, que também tá junto com o Rude Boy. Então, assim, eu tô em casa, tô feliz. Feliz demais, né? Energia exalando, estralando. E é isso que importa nessa fase. É isso que importa no esporte. É estar com pessoas de coração, pessoas que querem te ver lá em cima sempre. E a gente vai mostrar algo revolucionário nesse final de semana. Custe o que custar, pode apostar. Vamos sacudir. Meu, Braguinha, esse vídeo vai ser hoje. Galera, vai ser um embate. Eu falo sempre, nada é fácil, vai ser difícil. Grandes atletas. Eu não posso só contar com o Livinho. Tem outros atletas muito bons na categoria. É uma das categorias mais difíceis que tem, é da 90. Os baixinhos, brabos, sinistros. Mas o trabalho que o Porto vem fazendo, ele é referência. Porque a qualidade que ele tem, o Porto já perdeu uns 4 avaróis. Contra o Brandão, contra o Boff, contra um monte. O Porto sempre esteve ali, quase próximo de conquistar o Pro. Mas vou falar, não vai passar desse fim de semana. Não vamos deixar passar desse fim de semana. Porque o trabalho que o Porto tem, o físico que ele tem, agora é só o nível mental. Ele vai chegando. Vou falar para uma coisa, quem não sair do caminho vai ser atropelado. Porque esse moleque aqui tá com sangue nos olhos. Vamos chegar daquele jeito. Pô, bem tranquilão, relaxa, bem tranquilo, pô, só. Tipo, ó, não precisa agachar nada, tá bem, tem base bem boa, só jogou um pouco pra frente e rasgou pra fora. Isso aí. Só isso. Só nesse sempre o pé tá fazendo força no mesmo vetor aqui. Não precisa fazer muita força, irmão. Só fazer esse tipo de país. Aí vamos fazer tipo um pouco desse. Faz com o tchan, com o abdômen. Daí vai. Olha, caralho. Você tá cansado, hein? Bem cansado. Tipo assim, ó, quando eu vou fazer um checklist assim do cara pra posar. Primeira coisa, tipo, reconhecimento aqui, tipo, ó, ajeita o ombro, dá uma expandida, vê se tá tudo certo, beleza. Põe a mão aqui embaixo, vê se tá conseguindo sugar aqui. Tira aqui, só assim. Aê, ó isso, ótimo. O Levinho tem uma linha... Absurdo, né? É que pouca gente tem, né? Então, eu falei isso quando eu tava vendo o Diego posar também, o colombiano. É uma linha assim que poucos têm, então genética ou você tem ou você não tem. Isso. A linha ou você tem ou você não tem. Isso. Então você isso. Trabalha em cima disso. Mais uma expansão. Faz um peitoral de lá. Expansão.
aguentar tanto. Eu acho que gostei mais assim. Deitando mais. Mais pra frente um pouco. Assim. Aham, mostra mais. Tríceps. Tentando mais, marca mais aqui, né? Aqui. É, a pose do tríceps é um pouco mais estética. Se você já te ganhou ali no período em cima. Segura esse ar aí. Respiração curtinha. Abdominal aqui. Isso. Aí eu acho legal de você vir colocar as duas mãos aqui, ó. Faz um pull down, assim, faz bastante pressão, fica bem assim, e tchum. E aí, subiu no barco, segurou um pouquinho. Aí, esse barco tem que puxar, porque é aí que você pode ganhar bastante ponto. É, daí só ele tá cansado, tô cansado. Não. Ele consegue puxar bem, ele tá exausto hoje, mas o vácuo é o diferencial dele. Não, tá muito forte, não. Mas eu já vi da última vez, né? Faz um mais musculoso. Essas pernas, cara, que... É absurdo, né? É, tipo... Surreal. Tipo, ele vinha... Corta. Se você vinha assim, imaginar que você tá fazendo um crossover, assim, mais no... Com o peito mesmo, sentindo o peito mais aberto. O ombro encaixado, igual eu falo pra você encaixar o ombro. Isso, irmão, longe. Isso, daí pode passar. Tá, que daí você vem sentindo o peso do ombro. Que daí vai fazer tanto corte que vai se misturar o peito. Cruzou. Eu penso que se você encaixar o primeiro mais musculoso aqui, e depois você der uns passinhos pra frente e encaixar essa segunda pose. Sim. Porque você não vai conseguir travar a primeira, entendeu? Chama bastante atenção, mas lembra de travar a perna. Esse trabalho do pajé, assim, é muito importante. Assim, talvez as pessoas que acompanham o canal, as pessoas que não acompanham muito fisiculturismo, não entendam muito disso. A importância que tem desse bastidor. Mas não adianta nada o atleta ter um físico e ele não conseguir mostrar. Então muito atleta bom chega no palco e não mostra. Perde nas poses. Às vezes com um atleta que nem está tão preparado que posa melhor. E cada vez mais o bodybuilding vem investindo nisso. Em poses, em coreografia, porque isso é um show. Então os atletas, então o pajé vem para nos ajudar com essa experiência que já foi árbitro, conhece o que os árbitros lá de fora estão querendo, o que os árbitros daqui estão querendo, para a gente ajudar os atletas cada vez mais a alcançarem nisso e esconder os pontos fracos. E mostrar os pontos fortes, que isso é o bodybuilding. Não existe um atleta só com ponto forte. Então ele esconde os pontos fracos e mostra os pontos fortes. Parabéns pelo trampo. Quando a gente trouxe o Livinho para Curitiba, era essa a ideia que a gente tinha. Né? Fazer ele viver como um pró. Acho que o Livinho e o Porto são dois atletas que já vivem como profissionais, sim, são profissionais. Questão de tempo, os dois. Só tá faltando um cartão profissional. E dá até dó que eu falo assim, são os dois no nível tão alto, no nível que eles já estão, para pegar o Pro. E os dois ficam guerreando na categoria, sendo que um vai para Classic e o outro vai para 212. Exato. Então são dois físicos extremamente diferentes. O Porto Freak, um condicionamento muito bom, adoro o físico do Porto. E o Livinho com essa leveza. Esse físico bonito, mas também trazendo muita condição. É, vai dar uma briga muito boa, mais uma vez, né? Entre vocês dois. O Porto está muito bem também. É, vi algumas atualizações. O Ruth está lá cuidando dele também, enquanto a gente está aqui. E agora é partir para São Paulo, dormir, o que conseguir dormir, descansar, que eu trabalho. Só agora detalhezinho, lapidando. O pajé já cuidou das poses, já achei que você tá posando bem melhor. Bem melhor, já muda bastante o aspecto das poses, do seu físico. Eu ainda acho que nos últimos dias dá para melhorar um pouquinho mais no ar físico, tiver um pouco mais de recado, agora é pior, mas isso que a gente fez tá certo, porque tem que levar ele no ambiente hostil.
né, cansado lá. Então, às vezes, o pessoal fica com preguiça de fazer esse fritão de coisas, mas chega lá na hora, o cara cansado, sem água, não vai estar melhor. Então, quanto antes ele tiver esse choque, assim, melhor. Mas lá, depois, aí a gente vai poder cuidar dos detalhes, vai fazer a tríceps, chegou, aí o que vai fazer? A gente vai montar o abdômen tranquilamente, vai passar, vai pôr o pé aqui, porque daí ele vai estar com menos coisa na cabeça, né? Então a gente nem enche tanto o saco dele agora com isso, ele deixa mais pra hora que chegar lá. Nossa, cadê a nova estrela nasceu? Antes de tudo, antes de mencionar a Sabina, eu quero agradecer a Francial, que ajudou bastante em toques de pose. Ela também trabalha com a instrutora de pose da Francial, que é Vivi. E Isamar apoiou muito. Eu posso falar de várias pessoas assim que realmente somaram nessa trajetória da Sabina até chegar aqui nesse momento. Então, nunca posso esquecer de realçar. E também quero agradecer a Integral por dar o espaço para realmente mostrar como a Sabina está. Realmente, a Sabina é... Nós falamos, nós somos os gringos mais brasileiros que tem aqui no Brasil. E queremos trazer do melhor e queremos apoiar cada vez mais o esporte. E viemos com essa missão. E a Sabina se inspirou nas melhores que tem aqui. As donas das UANAS são realmente as brasileiras. E a Sabina realmente está no meio de todas. E está a receber um carinho que nós só temos gratidão. E queremos realmente conquistar esse pro. Eu sou um cara muito exigente, não é por ela estar estreando agora que eu vou deixar de pensar e voar alto. Eu quero que a Sabina conquiste o pro já de primeira. E realmente vai ganhando maturidade, vai ganhando experiência com o tempo, mas se ela está no shape que ela está, ela tem potencial para estar ali batendo com as melhores já amadoras, realmente um dia estar ali do lado das melhores do mundo no Olímpia. Então a gente está sempre pensando alto e eu quero o melhor para ela, com certeza, e vamos trazer melhor conjunto nesse fim de semana no Olímpia. Quer falar alguma coisa antes da pose? Quero agradecer aos brasileiros pelo todo o apoio que eles me deram. É, foi algo bem surreal e eu sou muito grata para vocês, porque sem vocês essa força não ia ficar tão forte, sabe? Então eu só queria agradecer também todo mundo que me ajudou e o Rudy Boy aqui que está aguentando comigo. Faz parte da missão. Então vamos mostrar um pouco como a Sabina está. Ela hoje só vai ter carbo pré-treino, mas vai depletar um pouco, que ela só sobe no domingo, e depois vamos encher só, mesmo um pouquinho, só um dia antes do campeonato, bem leve, e tentar preservar a linha, o refinamento. Vamos lá? Animada? Glad that's what you believe. All my ladies who got a brother that doesn't treat them right, put your finger right in his face and tell that man bye bye. I'm too fly, I'm too fly. Oh, bye bye, bye bye. U-G-F-I, that's how you spell goodbye. É, rapaz, eu tô vendo aqui, ele viu meu shape, ele falou, ó, melhor comer, porque o Portinho aí tá vindo aí pra me pegar aí na 212. Próxima nós conversa. Tá ligado, né? Tá ligado, próxima tu voltando, já né? Viu, né? Ok. A meta é essa, meu filho, eu tô aqui, ó, só pegando ele aqui, ó, colando nele, ó. Melhor pressar o passo aí. Arroz porque... com ovo, ó. Arrozinho com ovo, já peguei a dica não aqui. Não tem já, moda, né? Aqui não, aqui não tem moda. Aqui não tem arroz com mamão, aqui não tem sucrilho, aqui é palma. Condicionamento, já tô chegando próximo já dele já, viu? Já tô pegando o condicionamento dele, já consegui já saber como é que ele tem que chegar no condicionamento de Rude Boy. Desculpe até que eu tô comendo, quero agradecer muito. O Braguinha também, em primeiro lugar, por estar a registrar esse momento. Para mim é um momento especial, que eu estou ao lado do meu irmãozão. Demais. Tanto o Vitor Porto, como o Cris Figueiredo, como o Diego. Eu cuido deles como mais que família. Para mim eles são a minha família, eles aqui são as pessoas que eu mais comunico. Quero agradecer ao povo, a todo o Brasil. É um país que eu amo, é um país que eu adoro, eu falo de coração mesmo. É o país que eu fui mais bem recebido. Todo o carinho que eu recebo aqui no Brasil é fora do normal. Então, eu tenho isso no coração e eu quero pagar em dobro. Como é que eu faço isso?
contribuindo no sucesso dos meus, contribuindo no sucesso de todos os atletas brasileiros, contribuindo, passando dicas e informações para todos os anfitriantes do bodybuilding. Então eu estou aqui para somar com vocês. Desde que vocês entendam que eu tenho as minhas opiniões, eu tenho o meu querer, eu convivi no mundo inteiro com os melhores do mundo. Então quando eu coloco opiniões é porque realmente eu vivenciei e eu quero o melhor para todos. Eu não vou estar sempre aqui dar tapinha nas costas, não vou estar querendo agradar. Eu vou falar sempre a verdade. Esse é o Rude Boy, eu não vou perder a essência. Eu vou somar com o fisiculturismo brasileiro. Então estes momentos aqui que estão registados é bom. Porque quando acabar tudo isso aqui, no fim da carreira, seja o que for, vai estar tudo registrado aqui para que vocês se motivem. Se o Vitor Porto hoje é quem é, é porque ele nunca desistiu. Então, eu quero que vocês deem força, deixem nos comentários aqui, compartilhem. Tudo que o Vitor Porto faz é realmente algo de coração e ele representa uma nação sofrida, guerreira, mas muito lutadora, que nunca desiste. Quem tem Deus no coração, jamais para. Então, leve isso para a vida. Seja no bodybuilder, seja onde for. E é isso aí. Eu quero deixar primeiramente agradecer, né, a Deus por estar sempre me mantendo forte e firme, né, batalhando sempre, nunca fraquejar a minha fé. Né, então, isso que me motiva. Esse é o meu mindset. Né, é confiar e acreditar na palavra dele e na promessa que ele tem para mim. E segundo, agradecer a Integral, a Darkness, né, por estar me dando todo o suporte, por hoje realmente fazer o que eu faço com qualidade, né, fazer com exatidão, né, porque assim, eu só preciso de ferramentas em minha mão para trabalhar. E a partir do momento que a Darkness abriu essa porta para mim, me deu ferramentas para poder estar trabalhando, meu físico, minha mente, tudo se transformou. Por quê? Eu nasci para ser isso, né? Desde sempre eu soube e eu queria ser fisiculturista, chegar no Mr. Olympia, e é isso que a gente vai chegar e a gente vai alcançar esse objetivo. Então eu quero agradecer demais a Integral Médica, a Darkness, por tudo que eles vêm fazendo, né, comigo, tá hoje com meu fã, ou tá hoje com o cara que eu admiro. Um cara que eu admiro, o ídolo, né, tá com a equipe, tá com você, irmão, que faz as melhores vidas aí, né, pra rapaziada. Então, só tenho que agradecer, velho, não tenho o que dizer, né, sou feliz pra caramba. Às vezes a galera fala, ah, tá zero carb, e aí o estresse, eu falei, velho, eu não conheço o estresse, eu não conheço o que é ficar nervoso e tal. Isso aqui é o prazer, né, eu vivo isso aqui de uma forma surreal, velho. Então é isso aí, vamos nessa que esse final de semana vai ficar pra história, pode apostar. Não pega seu varal, eu te mato. Te mato. Então já sabe, né? Você é doido apanhar pro golando o tamanho da criança, velho. Você é maluco? Não, vamos fazer o show no palco, vamos dar o nosso melhor. É o que eu falei pra ele, né? Ele tem que trabalhar mesmo duro pra eu poder dar mais duro ainda, né? Então, é isso que eu já falei com ele. A gente tem essa conversa, a gente conversa sempre. E eu falei pra ele, falei, irmão, você me puxa a dar o meu melhor, né? Então, e vice-versa, né? Mas é isso. O Procard na uma categoria só vai dar pra um, né? Então, na 90, vamos buscar.